bem-vindos, meus amigos do signo de Gêmeos. Tomara que vocês estejam bem. Se você ainda não me conhece, eu sou a Água Marina e estou aqui para trazer para você mais uma leitura atemporal intuitiva para você que tem Sol, Lua, Ascendente, Júpiter ou a Vênus no signo de Gêmeos. Desde já, eu te convido a se inscrever aqui nesse canal. Peço que você curta, comente, compartilhe para que a mensagem alcance mais pessoas e a gente possa crescer junto. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo todas as informações necessárias para você entrar em contato comigo, meu link de WhatsApp, também o link do site Tarô Cartas Online, onde eu faço atendimento. Lá você pode me encontrar para a gente se falar ao vivo no chat. Ok? Signo de Gêmeos, essa é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo. Eu peço que você pegue somente aquilo que ressoar, o restante liberta para o universo, que pode servir para uma outra pessoa, ok? Gratidão infinita. Vamos lá com a mensagem, direcionamento ou confirmação para o signo de Gêmeos, por favor, universo. Além da ilusão, vibração do julgamento. Essa energia, ela sempre traz para a gente uma reflexão a respeito de alguma coisa. E aqui, certamente, algo que se passou, algo que não foi julgado da maneira correta, que não ficou muito bem esclarecido, né? Então, essa é a energia do retorno. Eu sei que tem muitas pessoas que não querem saber de coisas relacionadas a passado. E aqui pode ser um passado voltado à sua vida amorosa, pode ser um passado voltado a uma questão de trabalho, mas alguma coisa que não ficou bem esclarecida retorna, né? Para que seja finalizado, para que se consiga enxergar além da ilusão. E é uma energia de justiça divina, né? Porque muitas vezes a gente julga ou é julgado, né? Geralmente pelo calor da hora, na hora que as coisas acontecem, não fica muito claro, né? Existem emoções que a gente tem que acabam colocando vendas nos nossos olhos. Então aqui é uma energia que traz esse retorno para que as coisas sejam esclarecidas, né? De fato, o adiamento é uma energia que fala aí, eu vejo ela como uma energia que fala muito sobre o tempo, né? Ela traz a energia do afastamento, mas ao mesmo tempo ela mostra que o coração já está descansado. Ela mostra que esse, não posso falar confronto, esse enfrentamento, esse se olhar nos olhos, esse colocar as coisas em pratos limpos, colocar os pingos nos is, você se ver frente a frente com aquela pessoa, com aquela situação para resolver, isso pode ter sido adiado por muito tempo, mas foi o tempo necessário para o descanso da alma, para a cura do coração, né? Para que não houvesse aquela emoção efervescente, justamente aquela emoção, aquele calor da hora que traz o julgamento precipitado. Então aqui mostra que é o momento adequado para esse enfrentamento, olha aqui, a energia da transformação, até fiquei até sem palavras, porque traz a energia da morte, né? É um tudo ou nada, alguma coisa vai ser esclarecida e alguma coisa vai ser findada ou transformada, porque a energia da morte, ela traz esse um encerramento, um desfecho, e esse desfecho ele pode ser tanto da situação em si quanto dos sentimentos que ela carrega, né? Muitas vezes é um ciclo que é cansativo, é um ciclo pesado que é carregado de energias, de emoções e ressentimentos, mágoas, né? E essa energia da morte, essa energia da transformação, ela vem para trazer uma cura. Então, algo vai ser resolvido para ser finalizado ou para ser transformado. É um tudo ou nada, né? Fechamento de ciclo, encerramento de ciclo, coisas que acontecem rápido. A energia de vocês no fundo do deck aqui, a moralidade, Rainha de Espadas. Então, realmente é o momento. Vamos ver aqui com o tarô. O que é que a energia do tarô tem a revelar para o signo de Gêmeos sobre essa situação? Por favor, universo.
Seis de paus. Dez de copas. Alguma coisa vai ser bem escancarada, alguma coisa vai ser exposta, esclarecida, né? E traz aqui um conforto, traz uma harmonia. Tem uma energia leve, que essa revelação. Aqui para muitos pode ser que alguém tenha te ferido também, né? Ou você tenha ferido alguém, lógico, a energia pode estar espelhada. E aqui é um reconhecimento. Reconhecimento daquele tipo, eu errei com você. Você estava certo nessa situação. Eu te julguei errado. Então tem alguém aqui admitindo que errou com você. Alguém reconhecendo as suas atitudes, a sua coerência, né? Então volta para ter essa forma de te mostrar, né, que você realmente estava certo naquela situação. Aqui eu sinto a energia muito forte de alguém que te julgou ou ficou do lado de outra pessoa. Pode ter essa energia aqui, né? Tinha aí algum conflito, alguma confusão e a pessoa ficou do lado de outra pessoa, né? Não foi imparcial. Aqui é algo que sim, tira um peso das suas costas. Essa maneira da pessoa mostrar para você que te entende agora. Que entende o que você fez ou a maneira que você se posicionou. Admitindo. Isso tira um peso das suas costas. Isso te traz um alívio, a energia do 10 de copas. Aqui nesse contexto vem falar de harmonia, né? Vem falar de paz. Então, era realmente alguma coisa que tirava sua paz. Mas, ao mesmo tempo, mesmo essa pessoa reconhecendo esse erro que teve com você, parece que você ainda precisa ou sente que ainda precisa se defender. Sete de paus. Talvez você tenha perdido a total confiança nessa pessoa, né? Talvez para essa pessoa reconquistar a sua confiança, ela precise ralar muito para que você dê uma nova oportunidade. Então é por isso, é finalizar ou transformar. Vocês ainda, não posso dizer que é uma energia de dúvida, mas eu falo que vocês estão ainda numa energia de estarem armados ainda em relação a isso. Pode ser um antigo amor que tem aí, ou ficado com outra pessoa, né? Ou escolhido outro caminho. Ou tenha te julgado, tenha tido mal entendido, a pessoa tenha acreditado que você fez algo de errado, pode ter essa energia aqui. Página de paus. Mostra entusiasmo aqui, né? É alguém que vem realmente, olha aqui a energia de vocês, rei de espadas. A pessoa vem com entusiasmo para um novo início, tendo uma nova atitude. O pajem de paus fala de brincadeira, fala de energia do fogo, né? Manifestação. A pessoa quer manifestar aí uma nova atitude diante de vocês. Ela quer mostrar que está renovada, que te entende, que te julgou errado, quer recomeçar. Mas vocês aqui, energia do rei de espadas, energia de vocês racionalizando muito a coisa. Na defensiva. Embora tenha um 10 de copas, o rei de espadas cai embaixo do 10 de copas, né? Cai embaixo das emoções, você sempre sendo racionais diante das emoções. Com talvez aqui um pouco de dificuldade de lidar com determinadas emoções. Muito entusiasmo, uma pessoa que realmente aí quer retornar para a vida de vocês. E admitir algo, admitir que teve um erro aí com vocês. Ela vai se colocar diante de vocês, vocês vão estar recebendo notícias dessa pessoa. É alguém que vai entrar em contato mesmo. Para que colocar as coisas em pratos limpos e essa pessoa vai realmente, eu tô até repetitiva, né, mas ela vai realmente
admitir, eu errei com você, não deveria ter sido assim, poderia ter sido de outra forma, né? E vocês aqui pensando muito, o rei de espadas, né? Falo, pensando muito, falando de pensamento, de ideias, de equilíbrio. E aqui existe uma nova oportunidade lhe sendo ofertada. Se para alguns for questão de relacionamento, porque o ás de ouros é algo que lhe é oferecido, né? Ele é ofertado. Se for um sentimento lhe sendo ofertado, é um sentimento de ouro. É a pessoa querendo sair de uma energia de torre, né? Daquilo que não é verdadeiro, daquilo que ficou mal resolvido, para te oferecer agora uma nova energia, um recomeço, uma transformação. Eu tô falando aqui, lógico, todo mundo tem livre-arbítrio nessa leitura. Um coletivo aqui vai continuar ainda com uma dificuldade muito grande de confiar nessa pessoa e vai finalizar a situação. E tem outro coletivo que, mesmo relutando, vai aí aceitar dar uma nova oportunidade para essa pessoa. Mas uma coisa certa, esse enfrentamento, esse cara a cara, isso tá prestes a acontecer aqui, é um tudo ou nada. Ok, gêmeos, é isso que eu tenho para você no dia de hoje. Espero do fundo do meu coração que eu possa ter te ajudado de algum modo. Desejo para vocês ótimos dias, ótimas resoluções. Fiquem todos com Deus e até a próxima leitura. Gratidão.